Aí você perguntou assim pra mim, pô, meu, tomei um rolinha, né? E tenho um puta medo aí de andar de moto de novo. Aí eu pergunto pra você, você acha que eu, quando caio, levanto e ando feliz? O medo ele existe, viu, filho? Você pensa quando caí no meio da etapa lá no classificatório no fim de semana que eu tive um monte de BO na moto e levantei ali imediatamente e mantive o tempo. Eu não consegui ir pro 44, né? Mas mantive o 45. E pra mim ali foi uma alegria, porque quando você cai de moto, você tem que voltar, dependendo do rola, né? Claro que rola urbano, né? Na cidade, geralmente se machuca bastante. Eu já sofri alguns e geralmente o hospital é a sua casa próxima, depois você vai pra sua casa. Mas se você tem a oportunidade de levantar, você tem que levantar e andar de moto. Pra não ficar na memória, pro cérebro deletar, entendeu? Mas sempre que eu passei lá durante a corrida no bico de pato ali, fica a lembrança. Você fica pum, pum, martelando. E o único jeito de combater o medo e o cagaço é indo pra cima e fazendo a coisa acontecer, entendeu? No seu tempo, sem cobrança e tranquilo. Mas é normal. Depois de uma queda você fica receoso, você fica com medo. E o importante da queda é você entender o que que aconteceu, por que você caiu e o que você poderia ter feito para evitar, entendeu? Por quê? Porque 90% dos tombos você tem culpa no cartório. Você pode até não assumir, não falar para as pessoas tal, mas se você assumir para você e depois que você assumir para você interpretar o que aconteceu, que você poderia ter evitado, você já aprendeu. Com certeza você não vai cair dessa forma, vai cair de uma outra forma, tal. Porque cair também é aprender, tá? Ah, mas eu ando 40 anos de moto e nunca caí. Pô, parabéns. Que sorte que você tem. Não é gostoso cair, mas quando você cai e aprende com a queda, você fica melhor. Dá para andar assim, é muito perigoso. Katsankuro não fa filho. E se tu te corni colocasse uma lâmpada em testa, c'è illuminazione, eh? Isso é. Estamos together, hermano. Abraço, eh?